chegando o Paysandu, a bola aberta ali com o Cleiton pela direita. Ele deixa a bola até o Rafael, chega Ciro para fazer o corte. Se atrapalha na saída, falta marcada. Em forma de cruzamento, procurando o Ciro. A bola sobra na esquerda, chega Cleiton, faz o corte. Cedendo o arremesso lateral. E o Águia tenta se organizar, vai para o chão, Cleiton, a falta marcada em cima dele. Esticou na direita, Zé Augusto não entendeu, Preto Marabá faz o corte. A sobra é bicolor com Cleiton. Clareou a jogada pelo meio, tentou o toque para o Nélio, girou, saiu do primeiro. Se fizer, um golaço! Gol! É do Paysandu! Jogou no meio, o Ronaldo faz a defesa. Zé Augusto, bola esticada para ele, encarou a marcação, invadiu a grande área. Cleiton, a posição é boa, tá aí o Marcelo. Invadiu a grande área, encarou a marcação. Houve o desvio do Diogo. E a sobra é bicolor, o Wellington. Deixou a bola com o Cleiton, saiu o cruzamento. Preto Marabá. Vai encarar a marcação do Cleiton, tá aí o Giovani. Botou para a perna esquerda. Cleiton se meteu na frente ali, recupera legal. Cleiton. Boa bola, boa bola para a chegada do Marcelo Maciel. Aí o Cleiton matou a jogada na cabeça. Vai dividir com o adversário. Opa! Provando que está totalmente. O artículo ferretero en Construcnica, usted lo encuentra, mueblería, el conejo, todo tipo.